Novamente juntos no programa Vida Além da Vida. Hoje, dando continuidade à mãe na dimensão espírita, com a nossa querida Heloísa Pires. Heloísa, na obra de André Luiz, como livro de libertação, percebemos a importância do elemento feminino nos instantes difíceis, quando há necessidade de se falar aos espíritos endurecidos. Por que a mulher é, são dadas tais tarefas? No tempo e no espaço, a mulher desenvolveu uma capacidade de amar, de sentir uma percepção maior, graças ao nascimento dos filhos, graças à gravidez e graças também, embora fosse na época profundamente desfavorável, ela foi preservada, ela ficou dentro do lar. A maioria não participava de guerra, não matava, dava vida. Embora a sociedade desse mais valor ao que desse a vida, ao que matasse, aquela que dava a vida conseguiu essa intuição, essa ligação maior, essa telepatia, capacidade telepática com o reencarnante. E isso vale no momento da doutrinação quando o indivíduo vai morrer, quem que ele chama quando fica doente? Tem a idade que tiver, a mãe. A mãe. Agora, no livro Libertação, ele mostra essa responsabilidade da mãe. E o amor da mãe Matilde, a mãe está nas esferas luminosas, mas ela está lutando pelo filho que tanto errou que é o filho pródigo, né, claro. da para por Gregório. Ela não esquece o amor dela intenso e ele quando ouve falar na mãe, ele para. Aí ele começa a se conscientizar da responsabilidade. E quando ela o convida a orar como eles faziam na Itália, né? A gente chora. Que ela e ele Aquele espírito endurecido, capaz das maiores crueldades, consegue-se modificar o impacto do amor daquela mulher maravilhosa. Uma mãe apenas. Será que a mãe hoje não está orando pouco com os filhos ah, também? <laughs> Muito pouco. A mãe... Tem várias famílias que... Olha, até na minha família tem casos... Que não compreende a importância da oração, da visão espiritual de dar aos filhos essa força maior de transcender a Terra e se ligar às luzes do universo. Cientificamente falando, como diz Luisa Heine, mentes extrafísicas podem se ligar a nós, mentes físicas. Então vamos nos ligar às melhores, aos mais equilibrados através da prece, da oração, no comparecimento a uma casa de oração, a casa espírita, no nosso caso. A gente observa a dificuldade que hoje tem as mães de levar os filhos a uma casa de oração. Antigamente, o domingo de manhã era da igreja católica ou da protestante ou do espírita. Hoje foi trocado. Pelo clube, pelo prazer, pelo futebol. Mas ninguém tem esse. Tipo. É incrível! Se aqueles que não são espíritas, aqueles que foram pioneiros na compreensão da mente humana, como Freud, lembra que existe uma força interior que deseja o bem ao superego, se Jung diz que sem religião o indivíduo está perdido, que desde o horizonte primitivo o indivíduo é religioso, procura a Deus, no século XXI, mais do que nunca, nós temos que compreender essa força que nos encanta, que nos aconchega, que nos fortifica. E muitas vezes o lar é mais um lugar de disputa do que de reunião para cumprimento desta tarefa, que se chama família, por exemplo. Espiritualmente isso pode ser considerado um progresso, reencarnar no, no lar onde se venha, só para brigar. É, marido e mulher, às vezes com problemas do passado, não, não são capazes de superá-los. Existe aquela guerra no lar que até é lembrado naquele livro de Luiz Angelo Dourado, As raízes neuróticas do crime onde a guerra é tão grande que impulsiona os indivíduos para a violência e 90% de crianças daqueles lares mal estruturados diz Luiz Ângelo Dourado, um psiquiatra, se dedicam à violência, repetem os atos do pai com mais intensidade e desejam até a morte dos pais para terem sossego e se culpam por isso, ou seja, paz que e atormenta os E se eles fossem fazer uma terapia com psiquiatras, mesmo com remédio, claro, se necessário claro. for, para não atormentar as crianças que precisam de fantasia, de amor, de ser feliz, o abandono realmente da, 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 do da foco, da visão na criança é. Ela está na criação dos filhos, na visão da criança, é, como um futuro. Parece que saiu da, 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 do foco da sociedade, não é? É, é? é uma época estranha, né, Nena? É, a criança não é mais o foco do futuro. É, não, ou então eles fazem tudo o que o filho quer para ter sossego. Mas não é aquele amor que vê a longo prazo. Outro dia eu achei também um, uma entrevista muito interessante, um pai que falou: pois o filho no futebol, pois o filho, ele falou: eu me realizo através do meu filho. O que eu não consegui fazer, ele vai fazer por mim. Falei: que que é isso, que pai que é esse? Os filhos não são para nós, claro, claro. Essa visão. De, de maternidade de paternidade da criação dos filhos com, com o mundo moderno ela mudou muito e, e temos que criar indivíduos para transcenderem essa sociedade confusa fortes seguros e sabendo que a realização profissional é importante mas que existem realizações outras e o papel que tem que desempenhar o governo e as religiões no contexto desta maternidade. Não é da maternidade em si nasceu, veio à luz, mas e o resto, o segmento até esta alma poder ter, ter consciência do que ela é. O governo, caberia ao governo uma preocupação maior com nossas crianças. No sentido de educação, de saúde e de segurança. Agora falaram que estão pondo câmeras nas escolas devido à violência. Outrora a escola era segura, Nena. Você ia tranquila para a escola. Foi a liberdade excessiva também dada por é, criaturas que achavam que a criança realmente a, tinha palmatória o castigo. E depois a liberdade total. Agora não utiliza o diálogo e o castigo. Olha, fez isso, não pode ir numa festa. Tem que lidar com os recursos necessários. E, sobretudo, se é espírita, leve a casa espírita. Se é católico, leve a sua missa. Mas precisa dar um sentido na vida. Senão eles acham morreu, acabou. Para onde vamos? Não se conversa sobre essa realidade importante outrora no horizonte primitivo existiam os rituais, o respeito aos mortos, a conversa sobre a sobrevivência. Hoje não, eles querem falar como se fôssemos apenas existentes do berço ao túmulo. Mas sabe o que a gente encontra, principalmente na juventude desarvorada, que vai para a droga, Ai. que vai para o crime, que eles não têm respeito pela morte, muito menos medo, como se tinha antigamente. a, uma fuga. a, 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 a religião antigamente punha o medo na é. morte. Mas nem o medo, nem o respeito é uma indiferença. uma indiferença, mas porque não conversaram? Mataram, morrer. É, não conversaram com eles nem Info sobre ansiaço. isso. Não mostraram a importância da vida e do respeito à vida. Se lembra quando o professor de Paulo de Tarso diz: "Não mate um mosquito porque não podes criar um". Então essa ideia, cientificamente falando, de respeito à vida, não se cria uma flor. E quer algo mais lindo do que as flores, as crianças, o ser humano. Então, será que isto não ensinar isto às mães, por exemplo? Que ensinar o respeito pela vida, desde cedo, a criança talvez seria uma maneira de não ir para a droga. Claro. Porque ela vai respeitar o seu corpo e a vida. É. Nossa, mostrar para a criança o nosso cérebro. Às vezes, na televisão, a gente vê uns programas, eu vi outro dia um sobre o planeta Terra. Os problemas que a Terra enfrentou, a morte dos dinossauros, a vida que ressurgiu, fazer a criança se conscientizar que ela não é apenas um ser de carne, não é? Então, talvez a criança, ela, ela passe a não ter, claro, aquelas fobias, os medos não devem ser impostos a uma criança, mas conversar com ela pelo respeito, pela beleza da vida. E porque ela foge, mas ela sente a morte. Morre uma avó querida, morre oh, um irmãozinho, morre um peixinho, um cachorrinho. Por que essa fuga, esse medo não encarar? É. Vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União. Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da Estação C do metrô. Voltamos com Vida Além da Vida, hoje com Heloísa Pires. Hoje, quando se pergunta a mulher, ela faz questão de dizer: sou psicóloga, médica, professora, secretária. Parece que a sociedade valoriza muito mais o aspecto profissional do que a condução da família. Como conciliar isso tudo também com a função mãe? Mãe. Mãe, qual a coisa mais importante das nossas vidas na medida em que amadurecemos? Ver os filhos em ordem, felizes. Quem deseja ter filhos angustiados, infelizes, logados? Ninguém, nenhuma mãe. A mãe tem que se conscientizar que ela faz o grande papel de equilibrar ao máximo esses filhos. Sendo que às vezes, no meio de vários maravilhosos, vem um espírito e só o Espiritismo explica. Profundamente necessitado, mas ela faz o máximo e lança sementes preciosas naquele coração. Sementes de luzes que frutificarão nessa ou na outra encarnação. Agora, você acredita que as leis também humanas que vieram, com os direitos que a mulher teve de divórcio, da saída de lar, esta troca de parceiros revolta muito esta criança que não está preparada ainda para o padrasto, para aquele outro que entrou, o namorado da mãe, mas o outro ou da pai. Isso também não traz esta, esta consequência desse despreparo, essa dor esse sofrimento, esse desequilíbrio, porque houve uma mudança, mas não houve uma preparação para a mudança. Psicólogos, psiquiatras, educadores, casas religiosas têm que ser utilizadas nesse preparo para essa criança compreender, mas o que está acontecendo? O meu mundo desabou, quem é o culpado? Será que fui eu? Quantas vezes a criança se culpa? E vai para a droga. E vai para a droga. E, e entre as drogas, o álcool, que é uma droga legal, mas que acaba com o indivíduo, destrói o fígado, destrói o cérebro. E pais utilizando o álcool com crianças pequenas. Todo acontecimento é um brinde, um excesso de álcool. Quer dizer, somos responsáveis por aqueles que recebemos em nosso lado. A mãe é a maior responsável na condução dos filhos. Por quê? Olha, porque a ligação vem de séculos. Mães e filhos estão se ligando, formando famílias, se agrupando. E a sociedade, como que empurrou o homem para o trabalho lá fora? E a própria gravidez faz com que a mulher se prepare para a educação daquele individuozinho. A ligação da mãe com o filho, às vezes nessa encarnação, às vezes em outro, estabelece um vínculo de amor que é uma possibilidade de auxiliar essa criatura. Então, o processo maternidade vinha à luz aqui na Terra. Quando os espíritos também reencontram mães e filhos no mundo espiritual, é usado este processo desta ligação afetiva. Esta maior. ligação. Que não se desfaz, que aumenta cada encarnação, que às vezes permite que indivíduos necessitados reencarnem para que aprendam a amar a mãe e para a mãe aprender a amá-los. Uma pergunta que nós, mães, nos fazemos a nós mesmos. Principalmente hoje nos noticiários, quando nós vemos uma mãe ter que denunciar um filho que cometeu um crime, ou então a força levá-lo porque está viciado na droga. Qual é o exemplo que a mãe deve dar ao filho que comete um crime, ou que persiste na droga? Como é que esta mãe age melhor? Agindo duramente e segurando o coração com as mães, ou sendo missa? Nunca podemos nos emitir, nunca podemos falar para um filho que agiu errado, que ele é um coitadinho, que ele está certo. É necessário conscientizá-lo, mostrando a saída na prática do bem, que todo crime tem que ser corrigido, que existe uma penalidade. Que vamos auxiliar-lhe ao máximo com o advogado, mas que não queremos que ele se omita e que continue no caminho do erro. Porque o que queremos? Que nosso filho seja feliz ou que se afunde cada vez mais no poço das iniquidades? Toda mãe deseja seu filho bem e feliz. Porque a mãe deseja o filho bem e feliz. Mas ela está muitas vezes neste mundo moderno com uma visão empanada, não é? é. Porque o que nós observamos, que é os prazeres, o consumismo, o dia a dia, as necessidades, faz com que ela deixe para amanhã o que deve ser feito hoje, não é E também ela nessa visão berço túmulo, ela pensa a vida é curta, hum. coitadinho, daqui a pouco ele morre. Mas se ele não morre, como diz a doutora Elizabeth Ross, que não é espírita, se ele não morre como disse aquele neurocirurgião no livro uma prova do céu, se a vida continua, há que educá-lo para essa vida que continua. Então não é uma brincadeira, ele não é um coitadinho, é um ser humano digno que tem que amadurecer e crescer, e que o nosso coração doa, que sintamos muito sofrimento, mas não vamos permitir que ele siga o caminho do erro, porque ele cai num abismo de dor maior. Agora uma pergunta realmente que seria também que se poderia fazer uma sexóloga? Por que... O instinto do prazer, as funções necessárias para que se tenha uma ligação sexual, vem antes do amadurecimento da maternidade. Quando é que nós temos que dar, então, este amadurecimento? Porque a criança está crescendo. Nós sabemos que é instintivo ela vai sentir necessidade de prazer, seja homem, mulher, e ela procura. O sexo oposto, ela procura o outro, mas ela não tem maturidade para a maternidade. Mas outrora ensinávamos a esperar a hora certa. Outrora explicávamos, como explico aqueles jovens no livro Jovens do Além, do Chico, Psicografia de Chico Xavier, que existem formas de utilizar essa energia sexual. Nos esportes, na leitura, na pintura, na dança, para esperarmos a hora certa e a pessoa certa, sabendo que de um relacionamento podem vir bebês. Agora, hoje não, há uma indução a que toda hora é hora e as novelas mandam conseguir felicidade a qualquer custo considerando felicidade, só entregasse um instinto sexual. Pois é, este é o problema. O amadurecimento espiritual chega mais tarde. É. O sexual chega mais cedo. Sim. Mas se houver a educação como outrora havia, o indivíduo sabe esperar. É, e antigamente havia repressão também. Repressão. Né? Agora será... Disciplina, disciplina, com educação e esclarecimento, sempre com o auxílio da casa religiosa, de psicólogos, de psiquiatras e da compreensão de que somos muito mais do que um animal irracional. Nós estamos vendo então que este processo que a criança está sendo jogada aqui no Isso, planeta jogada. Terra, jogada, e ela aqui não encontra. Esse tipo de amparo na educação que ela vem buscar, ela se defronta com tudo isso. Mas não, é, não existem crianças que são terrivelmente abaladas por causa de pais que violentam as próprias filhas? Que sociedade maluca que permitimos surgir na Terra? Mas temos que lembrar os exércitos de pais e mães maravilhosos que auxiliam seus filhos no crescimento espiritual. E eles aumentarão a cada dia através da conscientização da importância de ser mãe, da importância de ser pai. Você falou no pai que às vezes abusa dos seus filhos. Os espíritos responderam a Kardec que as funções de homens e de mulheres são diferentes, embora tenham a igualdade de direitos. Hoje, isso ainda é aplicável? A sociedade, no tempo e no espaço, concedeu ao homem todos os direitos. Ainda hoje, na Arábia Saudita, a mulher que. É estuprada, ela é considerada culpada e a família é expulsa. <laughs> é verdade. O que você fez para que isso acontecesse? Ainda na Arábia Saudita, o homem pode ter quantas mulheres quiser. Maomé pediu que a trate bem. Nem isso é feito. E nos países onde existe relativa igualdade entre mulheres e homens, existe violência contra a mulher no Brasil todos os dias todas as horas mulheres são espancadas e quando tentam se libertar dos parceiros são assassinadas e a lei Maria da Penha não tem fiscalização já surgiu a lei agora que fiscalizar exigir respeito e proteger também os homens e que encontram as... mulheres violentas Claro Claro agora nessa sociedade, Onde realmente a, a, o prazer, a correria pela, pelo prazer, pelo hoje, pelo imediatismo, como educar a criança a esperar o amanhã. Conversando, dialogando, falando sobre a hora certa para cada corpinho. O corpo se desenvolve, é necessário um tempo para esse corpo entrar num contato maior com o um parceiro, é necessário achar o parceiro correto, é necessário respeitar a hora de desenvolvimento. Cada coisa tem sua hora, como o nascimento de uma plantinha. Não podemos antecipar, abrir uma semente para que a árvore surja. Não dá certo. Tudo na natureza é profundamente disciplinado. Só o homem quebra essa disciplina e entra em processos dolorosos que o convidam novamente à disciplina. Nós falamos muito nesses dois programas sobre as religiões, sobre os políticos. Agora. A imprensa falada e escrita não pode ajudar muito esta campanha educativa da criança? Nossa! Caberia as várias televisões. Existem alguns filmes educativos, mas novelas com curso, um cunho moral mais intenso. A compreensão do respeito ao corpo físico com o qual nascemos. Hoje é uma indução ao desequilíbrio. Tudo pode, quanto pior, melhor. Isso tem que acabar. Nós temos que ter coragem de apresentar a realidade, a vida como ela é. Disciplina, como diria, como diz Emmanuel Chico, disciplina, disciplina e disciplina é o meio de sermos felizes. Disciplina na alimentação. Exagerou, Disciplina nos estudos, disciplina nas relações sexuais. Por que só no sexo o homem pode se desequilibrar? Nosso programa está chegando ao fim. E isto, nossos dois programas não é e nem deve assustar a maternidade na mulher. Não é, Heloísa? <laughs> quem nos ouviu vai dizer, ah, então, eu não quero ser mãe. Ser mãe é realmente a melhor coisa que uma mulher é pode verdade, ter ao reencarnar. É Vamos ser mães educadoras. Não é? Isso! <laughs> Até a próxima semana, se Deus quiser.